aí, turma, beleza? Curtiram o vídeo? Então não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, isso me ajuda bastante. Qualquer dúvida que vocês tiverem ou sugestão de música, é só deixar nos comentários. Eu leio todos e também procuro responder todo mundo. Aproveita e me segue no Instagram, @arturkrug, e também no TikTok, que eu tô com uma ideia aí de postar alguns trechos de músicas. Nada a ver com o canal, mas pra quem gosta de som, fica o convite. É isso aí, até uma próxima, valeu e fui!